canal Linha de Divisa está chegando em Florianópolis, o antigo desterro. Antigo desterro está chegando em Floripa para bater papo com a Jana. Ô, Jana, eu não vou arriscar falar o teu sobrenome, depois você fala aí. Eu queria que você falasse qual foi a sua as suas graduações, aonde foi, teu mestrado, doutorado, para quem não te conhece, ficar sabendo quem é a Jana. Por gentileza, Jana. Então, minha primeira graduação, ela foi em psicologia. Então, eu sou formada em psicologia pela Universidade do Vale do Itajaí, aqui em Santa Catarina. E logo depois eu iniciei minha graduação, bacharelado e licenciatura em história, aqui na Universidade Federal de Santa Catarina. E junto com a graduação também iniciei meu mestrado em história cultural. Então, atualmente eu sou formada também em história, mestre em história cultural pela UFSC. E estou fazendo agora o doutorado em História Global também pela Universidade Federal de Santa Catarina. E meu campo de pesquisa é história antiga. Eu pesquiso mais especificamente o antigo Crescente Fértil, né, que é uma região onde atualmente estão países como Iraque, Israel, e pesquiso a antiguidade nesse contexto, principalmente temas em torno de religião, religiosidade e documentos ligados à religião e à religiosidade. Ok, você já queimou a minha primeira pergunta. Que era a minha pesquisa? Não, mas eu falei bem resumido, tem muita coisa para falar, pode Não, perguntar. foi isso. Não, foi isso. É que eu ia te pedir, eu vou repetir para você detalhar um pouco mais. Eu sei que você pesquisou a região do Crescente Fértil. Eu ia pedir para você detalhar para o grande público, que é o nosso canal, o Linha de Divisa, ele se propõe, como já te falei, a dialogar com a academia e com o grande público. É a proposta do nosso canal. Então, eu queria que você falasse um pouco mais sobre essa região do Grande Fértil. Fala um pouquinho mais sobre ela. É aí que eu falei que você tinha queimado a minha primeira pergunta. Ah, mas é importante, ó, não queimei ainda, porque é algo interessante de contextualizar, até porque ainda é um contexto pouco estudado e bastante desconhecido, né? Essa região do antigo Crescente Fértil, ela foi, na antiguidade, um dos primeiros espaços em que a gente consegue encontrar indícios de organização social por meio da escrita, de técnicas desenvolvidas no campo da agricultura, do transporte, do comércio. Então, essa região é justamente, como eu falei, né, onde hoje se localizam lugares como Iraque, Israel, até mesmo parte do Egito, a gente considera como parte desse antigo crescente fértil. Então, é um crescente fértil, primeiro porque tem um formato de lua crescente, né? E segundo, porque é fértil. Então, justamente por ter a presença de grandes e importantes rios, as terras ao redor desses rios, Nilo, Eufrates, eram extremamente férteis para a agricultura. E foi justamente isso que possibilitou o sedentarismo dos primeiros povos e dos primeiros grupos de pessoas ali naquela região, né? Então, é onde a gente tem uma vasta documentação do período e que hoje em dia ainda é estudado. Então, a gente tem inclusive diferentes povos que habitaram aquela região. É por isso que na dissertação, por exemplo, eu tive mais foco em pesquisar o povo hebreu, que é o conhecido povo da Bíblia, né, a quem a gente atribui o texto bíblico. E agora, na minha tese, eu já venho pesquisando Mesopotâmia e com mais foco ainda sobre Suméria, que é uma cultura específica dentro da Mesopotâmia, porque ali a gente tem também a cultura acadiana, a gente tem os babilônicos, os assírios. Então, são uma diversidade enorme de povos, de cultura, de regiões presentes nesse contexto na antiguidade. E é justamente esse espaço no tempo que eu pesquiso. Ok, ô Jana, e especificamente no mestrado, então, né? Voltando lá, como era uma região extremamente fértil, eu suponho que você tenha encontrado uma grande circulação de povos e culturas diferentes dentro do território que atualmente é de Israel. Procede esta minha inferência? Sim, com certeza. Às vezes a gente tem a impressão, ou até ouve falar, que o passado na antiguidade ele era
desprovido de relações entre grupos de pessoas. Parece que cada grupo de pessoa estava isolado, estático e sem nenhum tipo de relação com outros grupos, né? Mas é justamente o contrário disso, porque na antiguidade a gente tem a forte presença de relações comerciais. Mesmo as guerras e os conflitos eram uma forma de contato entre diferentes povos, né? Porque por meio desses conflitos e disputas territoriais, diferentes grupos de pessoas entravam em contato. Então a gente tem indícios desses contatos até mesmo em documentos como o Antigo Testamento e a Torá, que a gente utiliza como sendo as narrativas mitológicas da cultura judaico-cristã. Ou seja, o mito de origem da identidade desse povo que existe atualmente, e a gente consegue encontrar nesses textos menções a casamentos interculturais, casamentos com mulheres de outros povos, de outras culturas. A gente consegue encontrar indícios de relações comerciais, compras de terra, compras de lotes e outros tipos de comércio. Então, e mesmo de conflitos, migrações. Então, todo esse movimento que a gente possa imaginar que existe por meio de relações comerciais, casamentos, guerras, conflitos, já existia assim na antiguidade. Ok, eu não vou entrar no que eu vou falar agora, vou só comentar e voltar para o centro para a gente não sair da espinha dorsal. Mas um dos arqueólogos, historiador e arqueólogo que eu entrevistei é o Pedro Paulo Funari, da Universidade Estadual de Campinas, talvez você conheça. Ele, não sei se foi o mestrado ou doutorado dele, que ele pesquisou, eu não sei nem como é o termo técnico, os vasos cerâmicos. E através deles, ele traçou uma visão ou revisão do deslocamento dos povos através das suas relações comerciais. E eu achei isso bem interessante. Pelo que você está falando aí, provavelmente a arqueologia foi fundamental para o teu trabalho. Agora, usar o Velho Testamento como fonte histórica, como é que é essa questão da validação científica? Então, toda fonte, ela precisa ser lida de forma crítica, né? Então, às vezes as pessoas têm a impressão que um tipo de fonte é mais legítimo ou mais científico que o outro. Mas, na verdade, a questão está no olhar do historiador e da historiadora que vai analisar aquela fonte. Mesmo se eu pegar, por exemplo, um documento administrativo, sei lá, um contrato ou uma certidão, eu não posso olhar para aquilo e engolir sem fazer uma crítica, né? Porque mesmo os documentos administrativos, mesmo notícias de jornais de épocas distantes, elas estão inseridas dentro de um contexto político, elas estão criando ali um discurso, uma narrativa, elas têm um contexto específico no qual elas estão inseridas. Então, nem quando a gente pega um documento administrativo ou uma fonte assim que a gente considera indiscutível, ela pode ser usada à revelia, sem uma crítica, sem uma análise cuidadosa. Então, tudo vai depender do olhar do historiador e da historiadora sobre aquela fonte. E a Bíblia, o Antigo Testamento, a Torá, os mitos de diversas culturas, mitos celtas, mitos mesopotâmicos, enfim, todo esse tipo de narrativa que pode sim ser utilizada como fonte de pesquisa, precisa também, como toda fonte, desse olhar crítico e cuidadoso do pesquisador, né? Então, quando a gente olha para a Bíblia, por exemplo, no meu caso, que pesquisei com mais especificidade o Antigo Testamento e mais foco ainda para o Pentateuco, que são os cinco primeiros livros desse Antigo Testamento, o meu olhar é considerando que aquele é um texto sagrado para um determinado povo, né? Então ainda se constitui como um livro sagrado para quem hoje compartilha das crenças e da cultura judaico-cristã, que é o mito de origem da identidade dessas pessoas, mas que além de ser um texto sagrado, também está envolto por um contexto político, também traz ali questões políticas, territoriais, informações que a gente pode utilizar para analisar esse contexto em diálogo, como tu mesmo falou, com outros campos como a própria arqueologia, os achados arqueológicos e plantas do território. Então, é toda uma área que pode ser colocada em diálogo e utilizar, sim, esse tipo de fonte
que até um período atrás ainda foi considerada como não legítima de ser utilizada, né? Mas que atualmente já vem sendo utilizada na história de forma muito tranquila, porque nenhuma fonte é a verdade, né? Então, esse cuidado a gente precisa ter com toda a fonte. Se eu for pegar uma reportagem de jornal dos anos 80 e pesquisar um tema específico só com reportagens de jornais, eu também vou ter que compreender que aquilo não é a verdade absoluta, né? Que precisa passar por uma investigação também do contexto social daquele período, de quais são os discursos e narrativas políticas que aquele texto traz, né? Então, é meio que o método e o cuidado que a gente tem com qualquer tipo de fonte. Ok. Hoje se fala muito, em função das novas tecnologias, em disruptura com relação a conhecimentos anteriores ou conceitos anteriores, na busca de novas visões. E você me pareceu, no, na sua pesquisa, que você provocou uma disruptura na leitura das questões teológicas do povo hebreu, porque eles são vistos, ou eram vistos, como um povo monoteísta. O povo hebreu e Yahvé, o Deus único. Mas, na tua pesquisa, você encontrou ali influências variadas de contaminação, se é que a gente pode chamar assim, da cultura monoteísta por outras culturas dos vários povos que circulavam ali no Antigo Crescente Fértil. O que você me fala a respeito disso em relação à tua pesquisa? Da multiplicidade de deuses dentro até mesmo do próprio Velho Testamento.